acabei indo pra roça. Esse grupo tá devagar, qual é o que tá acontecendo com esse grupo aí, rapaz? Que não rola nada aí, tá devagar esse grupo. Eu não quero mais pepino. Eu não quero mais pepino. Nem do grosso e nem do fino. Eu sofro do intestino. Deus nos livre de pepino, ai, nós.